pra beijar. Olha, tu te concentra pra fazer o serviço direito. Ao vivo, tá ao vivo. Tem que ficar iluminando. Peraí, vamos sair. É assim, ó. Boa noite, gente. A gente já tá aqui online. Na página. Não, tu fala normal. É normal. Não precisa ensaiar. Tem que falar boa noite. Boa noite. Mas eu tô pensando aqui no roteiro. Era pra ter feito isso em casa. Ih, rapaz, isso aqui é só uma coisa. A gente já tá aqui, ó. Pede pra fazer o sorteio. Sim. Por enquanto as pessoas vão entrando, vocês podem ir perguntando dúvidas. Vem, Thais, vem, Thais, tá ao vivo, vem. Vai, vai, começa. Rápido, pô, começa, você tem que começar logo. Pra quê? Vem, né? Porque eu. Vem, Thais, tá ao vivo aí. Por que o quê? Tu tá perdendo, Thais. Tu tá vendo ao vivo. Me dá aqui, eu vou fazer só assim, mostra os números mesmo. Não, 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 a gente vai fazer. Ah, mas entra não, mais. Vai, assim, vai. Já começou. Tá ao vivo. Tá ao vivo. Boa noite, gente. A gente tá aqui já online pra fazer o sorteio do My Box. Que a gente tava promovendo, né, um sorteio de uma camisa e de um mês de aula grátis. Enquanto o pessoal vai entrando, vocês podem ir mandando dúvidas aí a respeito do nosso box. Que a gente vai respondendo aí à medida que elas forem chegando as perguntas. A gente já tá aqui, ó, com todos os comentários carregados. Mostra aqui, Diego, os comentários. Ó, já tá todos os comentários carregados. 131 comentários que fizeram na nossa publicação. Vamos analisar se preencheram tudo certinho. É, se você for sorteado, a gente vai ver depois, conferir o perfil, se seguiu todas as regras. Que era curtir a nossa página do MyBox, seguir a foto oficial e marcar 3 amigos. E não podia ser páginas, essas coisas fakes, e tinha que ser amigos de verdade, assim. Quem marcou mais gente vai ter mais chance. É, quem fez mais comentários com 3 amigos vai ter mais chance, obviamente. Tem quantas pessoas, Diego, já? Só 3. Espera aí. Mas isso aí depois... A gente vai deixar salvo nos destaques, caso as pessoas queiram ver. A pessoa está trabalhando. Viu? Já tá tudo carregado aqui. Quer sortear logo? Peraí. Então dá, né? Sortear, né? Como a gente vai deixar no destaque. Aqui é o nosso coach. Vai deixar um recado aí pra vocês. Enquanto as pessoas vão entrando pra ficar com mais gente pra ver. Galera, boa noite. Enquanto a gente não começa o sorteio ainda, a gente vai falar um pouquinho sobre o nosso box. Qual é o nosso conceito, o que a gente trabalha. Se você quiser vir conhecer, venha, a gente está aqui localizado no Vinhais, na Rua 10, beleza? E o que acontece? Nós somos um box de cross-training, nós trabalhamos exercícios que trazem melhoras nas capacidades físicas do corpo, flexibilidade, agilidade, e com isso o corpo vai mudando por consequência desses treinos. Então entende-se que a MyBox ela tem uma pirâmide de alimentação boa, uma pirâmide de atividades físicas regulares, e no final dessa pirâmide a gente preza pela estética, a gente preza em um corpo melhor, em um corpo saudável, um corpo estético, bonito e que traga essa autoestima que muitas das vezes as pessoas não têm por conta do sedentarismo. Então venha conhecer o nosso box. Principalmente se for sorteado uma pessoa que ainda não está dentro aqui do box, beleza? Vem, conhece, faz sua aula experimental, vem de verdade que o box está aqui e nós estamos todos para receber vocês de braços abertos, beleza? Importante também falar o custo-benefício, né? O melhor custo-benefício da ilha, R$100 mensal, 5 vezes por semana. A gente tem horários de manhã e horários à tarde. À tarde a partir das 16 horas. Às 17, às 18, às 19, até às 20 horas. E de manhã a gente também tem de 7 às 10. E aí você pode escolher o horário que é mais legal para você fazer os treinos. A gente tem um coach de manhã e um coach à tarde. E aí você vê com qual metodologia você se identifica mais e vem treinar com a gente. Vem ter uma vida melhor, vem ter uma vida mais saudável. E a gente vai fazer o sorteio agora para ver quem ganhou. Tadadadá! Só lembrando que os coaches participaram, mas não vão se ganhar pra valer, né? Tem que bater os tambores. Vamos ver aqui agora. Agora eu tô nervosa. Acalma. Será que vai ganhar a camisa oficial do nosso box e um mês de aula grátis? Queria que fosse eu, né? Mas...
Número sorteado, Victor Hugo. Victor Hugo. Vitor, agora não tem mais desculpa, viu? Não tem mais desculpa. Olha aqui, ó. Bom, o sorteado é o nosso. Ganhou uma camisa. Um mês grátis. E um mês grátis de boxe, beleza? Comparece aqui que a gente vai estar te esperando pra tu buscar. E é isso, gente. Obrigada por quem entrou pra assistir a nossa live. Da próxima. A gente vai fazer próximos sorteios com mais coisas e a gente espera que vocês participem. E quem não ganhou, não fica triste. Vem pra cá, vem fazer paga uma aula experimental. Vem fazer uma aula experimental com a gente. Continue pagando, Madison, que você vai. Madison, não foi dessa vez, mas pode ser na próxima. Você que ainda não é do nosso time, que ainda não é aluno da MyBox, vem com a gente, vem treinar, que a gente vai estar aqui de braços abertos para te auxiliar. Aqui tem gente de todas as idades, de todos os perfis. Então você pode vir e você tem certeza que você vai gostar e você vai se encaixar em alguma turma e você vai gostar das pessoas, vai gostar do treinamento, vai gostar dos coaches. Porque aqui o que a gente quer é que você melhore a sua vida, a sua saúde. E a gente aqui é uma família que está de braços abertos para te receber. E é isso, gente. A próxima promoção é sobre o desafio da Herbalife Nutrition. E aí, aguardem que a gente vai ao longo dos dias. Galera, pra quem não sabe, o nosso box ele trabalha com nutrição também. E a nossa nutrição é a Herbalife Nutrition. Beleza? A gente une a atividade física junto com a nutrição e a gente tem ganhos muito mais elevados dentro dos nossos treinos. A gente vai começar o desafio 15 dias. O que é o desafio 15 dias? O desafio 15 dias é uma dinâmica da Herbalife que a gente faz. A gente trabalha com a nutrição da Herbalife durante 15 dias e com treinos intensos, com pessoas para estar ali auxiliando, como coaches, nutricionistas, beleza? Para estar auxiliando a galera para chegar no seu objetivo. Agora que entrou o ponto. Então é isso, gente. Boa noite a todos. A próxima vez a gente vai dando as informações com mais antecedência. E é isso, parabéns, Victor Hugo, vem buscar o seu prêmio, a sua camisa, o seu beijo aula grátis. Você vai gostar muito. É isso, galera. Um beijo, até a próxima. Boa! Top. Cadê o carinho?